Comissão Nacional Eleição considera precisa tal atenção a cidadão Houtu. Presidente CNL Sinu Barisato Lee Hirakne e a socialização recenseamento eleitoral da comunidade Sira e aldeia Berão Suku Makadade posto administrativo a Tauru. Comissão Nacional Eleição CNE considera precisa tal atenção a cidadão Houtu no label halo isolamento. Presidente CNL Sinu Barisato Lee Hirakne e a socialização recenseamento eleitoral ba comunidade Sira e aldeia Berão Suku Makadade Atauru segunda-feira nem. Ne afirma tan cidadão Sira e aldeia Berão pertence mos ba processo na Saunia, tan ne precisa atenção hori la bela isola, ma be durante ne e a dificuldade ba conectividade. Sene ni ni a presença ne loque sir ni nion con a ba processo eleitoral, tama Sira bara que ne la dau halo recensamento, liliu jovem Sira, ne be atinge ona 17 anos. Sira la bela isolado vale e a processo toma nebe e a decorre e a itanerai lá. O dificuldades nebe comunidade Sira e aldeia Berão enfrenta, presidente CNL Sinu Baris defende a total atenção. A Manoim Baoim tem que estar, está o centro de votação, né? Quando abre a eleição Ruma, centro de votação tem que estar, né? Não tem que ralo recenseamento com o cartão eleitoral, estou a fatia, né? Também nem problema com a comunidade na estrada. Sefisuku Makadade Leonito Maria Nunes aprecia a iniciativa CNE, também socializa a informação para a população Sira. Ainda é importante Tebes, dia Tebes, para ir a amanhecer na Bema, para a condição física na Bema, ou para duas férias na Bema, para ver acesso, para ter a informação em Suku e Aposso, no MOS, e a mídia social Sira. Problema conectividade e infraestrutura nessa estrada baldeia Berão dificulta a comunidade Sira no Ina e Sinrua na bela participa a eleição, tamba distância na Bedok. Rony Silva, Jerônimo Mauno, ba RTTL.